Hoje o TV Folia vai bater um papo especial com a cantora Tuta Guedes, que visita Belo Horizonte para divulgar o seu novo trabalho. Seja muito bem-vinda a Belo Horizonte, viu? É um prazer estar te entrevistando pela primeira vez. Espero que a gente se veja mais vezes por aí, viu? Com certeza, Anitta. Estou super feliz de estar aqui juntinho com vocês, apresentando um pouquinho, né, o trabalho da Tuta Guedes, que é um trabalho super alegre, é bem folheado, igual TV Folia, cheio de músicas que fazem sucesso hoje nas rádios. A gente traz, né, essa bagagem desde criancinha, né, que eu venho da música sertaneja lá com a minha família, minha mãe cantora, meu avô saxofonista. Não tinha como fugir, né? E hoje estamos aí, é com um novo trabalho, o sexto sendo lançado agora, há 2 anos o DVD que eu fiz, que teve várias participações super bacanas, Sérgio Reis, Hugo e Thiago, teve Israel Rodolfo, o pessoal do Kid de Abelha, foi bem bacana. E falando nisso, você já está então bem inserida aí no mundo sertanejo, né? E você vai tocar em Barretos esse ano, né? No dia 22, ao lado de Chitãozinho Chororó, Fernando Sorocaba. Como que está o coração em se apresentar num festival tão grande como é Barretos, né? Isso, e Gate Brooks, né? Nossa, eu tô super feliz. Um momento assim que é o sexto ano também que a gente tá fazendo lá. E assim, é muita felicidade, porque é uma festa muito tradicional no Brasil, até mundialmente, né? E é uma festa que eu tenho certeza que quem for não vai se arrepender, vai conhecer também o show da Tuta Guedes, que é muita emoção. A gente faz micareta sertaneja, o carnaval esse ano a gente fez todinho em Minas, sou apaixonada por Minas Gerais. Graças a Deus eu tenho recebido, Anitta, um carinho muito grande aqui no estado e, assim, só tenho que agradecer a vocês, né, que dão a oportunidade de a gente estar mostrando o trabalho aí para toda essa galera linda e maravilhosa. E você fez Faculdade de Ciências Contábeis e Administração. Eu quero saber, quando que surgiu, assim, apesar de você ter família, né, na família artistas, quando que deu esse insight na sua cabeça de eu quero virar artista? Desde criancinha eu ficava imitando já a Xuxa, né? Imitava a Madonna, tinha o Traje a Rigor, que a gente não pode nem cantar a música que era, né? Nossa, tinha um monte de artistas que eu já imitava, até o Michael Jackson e tal. E eu dei a calhar com 17 anos que eu comecei a fazer banda baile. Eu pude botar pra fora todo esse meu lado, né? E depois dos 17 anos, que eu fiquei uns 2 anos mais ou menos cantando em banda baile, fiz as faculdades e vim pra São Paulo, né? Fui pra São Paulo e lá lancei a carreira com a minha produtora, Bia Produções. Hoje a gente tá, então, nesse sexto trabalho, só música que toca o coração da mulherada, música que alegra também, como a Para Para, né? Que eu canto com o Thiago, que é uma composição minha. Eu adoro compor. E, assim, tô super feliz, porque realmente a gente tá conseguindo alegrar a vida das pessoas, né? Ser artista e conseguir alegrar a vida das pessoas não tem preço maior, né? E o mundo sertanejo, do axé também, que você também mistura um pouco sertanejo com axé, né? Tem muitos nomes femininos, né? De peso. E da onde que sai a sua inspiração? Gente, você acredita que eu amo, sabe, artistas como Ivete Sangalo, Cláudia Leite, mas eu amo as cantoras country americanas, né? Eu me espelho bastante, eu gosto da Taylor Swift, da Shania, tem tantas cantoras, a Sarah McBride, nossa, tem muitas mesmo, que eu até comecei a segui-las, né, nas redes sociais, que hoje é uma coisa muito boa, né? Porque a gente consegue falar com os fãs. Queria aproveitar, né, a oportunidade de convidar todo mundo para entrar nas minhas redes sociais, porque é muito bom conversar com vocês, saberem a opinião. Eu não sei se você gosta, eu amo falar com os fãs nas redes sociais, é muito bom. Isso aproxima muito, né, a gente dos fãs agora, nessa época que a internet é tudo, o artista estar presente em todas as redes sociais faz uma diferença, né? Com certeza, tudo que eu faço na minha carreira, tudo eu com a minha equipe, a gente pensa muito nas pessoas que vão estar vendo, os fãs, né, os seguidores, a gente se preocupa muito com o visual também, maquiagem, o repertório, o CD, a gente tem toda essa preocupação estratégica para fazer eles realmente gostarem cada vez mais do trabalho.
E galera, para quem não sabe, além de uma ótima cantora, a Tuta também é compositora. Eu quero saber, como que é compor? Você compõe as letras facilmente? Como que vem as inspirações? Ah, e às vezes assim, a gente conversando, por exemplo, você me conta alguma história, ou né, me dá algum exemplo de alguma amizade e tal, aí eu já crio na minha mente a história. Em cima daquilo eu vejo uma melodia bem bacana, comercial, e aí coloco isso em música, e fica muito legal. A Para Para, por exemplo, quem tiver curiosidade tem aí no meu canal do YouTube, Tuta Guedes Oficial. E a galera, assim, nossa, acha, se identifica muito, é impressionante como as pessoas participam. E você sabe que eu estive fazendo uma entrevista no Rio Grande do Sul, foi muito engraçado. Eu brinquei com o radialista, falei assim, então, colega, você já teve algum problema com rede social e tal? E a música fala justamente dos problemas de casais que acabam se separando por causa das redes sociais, né? Posta alguma coisa e tal. Ele, Tuta, quem te contou? Eu falei, não, ninguém me contou. Ele, Tuta do céu, eu quase perdi meu casamento por causa de rede social. Eu falei, tá vendo? Só minha música tem a ver com você também, né? Então, eu procuro fazer de um modo geral, bem geral, e para as pessoas justamente se identificarem. Agora a Tuta vai cantar pra gente a música de trabalho, a atual música de trabalho, Na Medida. Isso, e antes eu queria convidar vocês para entrarem aí no meu canal do YouTube, Tuta Guedes Oficial, e ver a música Vem Me Ver. Como a gente estava conversando em off aqui, ela é a 100 tons de cinza, né? Não teve a 50 tons de cinza aí o filme? Então agora tem a música da Tuta Guedes. Tô brincando, viu, gente? Mas essa é muito bonita, mas essa aqui também é muito bonita. Se chama Na Medida. Queria apresentar na sanfona o Chefinho e no violão o Duda. Simbora! Você brincou de amar, eu aceitei. Ficando por ficar, eu só me magoei. E foi ficando sério o coração. Passou a te amar e tá querendo mais. Mais. Então não justifique, fique e me ame. Não me venha com desculpas para ir embora. Eu quero sentimento, paixão de dentro pra fora. E eu vou levando a vida, vivendo esse amor pouco a pouco. E nessas idas e vindas vai aumentando o sufoco. Eu vou levando essa vida de paixão e desejo louco. Mas pra ficar na medida, se entrega mais um pouco. Que a gente empate esse jogo. Você brincou de amar, eu aceitei. Você brincou de amar, eu aceitei. Obrigada. Obrigada, viu? Tchau, gente.